Tudo bom, pessoal? Sou o Caé, do Caé Centro Automotivo da cidade de Araraquara. Sou engenheiro mecânico e atuo na área de reparação automotiva há mais de 20 anos. O vídeo de hoje aqui, pessoal, trouxe o motor Zetec Rocan. Esse motor aí, ele equipa vários veículos da linha Ford, o Focus, o EcoSport, o Ford Ka, o Fiesta, vários veículos, pessoal. O cliente veio aqui na oficina, falou que o barulho tinha começado um dia antes, ele ficou meio preocupado porque ele tinha chegado de viagem. Aí ele falou que ele achava que tinha fundido uma biela, ele já veio se preparando para fazer um motor. Quando eu ouvi o barulho, eu falei, não, eu acho que é um pouquinho mais simples. Aí fizemos todos os testes, vocês vão acompanhar o passo a passo com um diagnóstico com 100% de precisão. Fizemos todo o reparo, mostrei um equipamento nosso, da Elring, que é a régua de verificação de empeno. Passei no bloco para nós certificar que o defeito não ia retornar. O vídeo ficou bem legal. Se você não é inscrito, pessoal, já se inscreva, deixa aquele like lá. Ficou alguma dúvida? Deixa nos comentários. E o like é muito importante para estar sempre ajudando o YouTube a divulgar nossos vídeos e ajudar toda a comunidade. Sem mais delongas, bora pro vídeo? Pessoal, iniciando esse vídeo aqui de hoje, tô com o motor Zetec Rocan, mas essa dica aí dá para qualquer motor. E essa própria linha do Zetec Rocan é uma linha bem grande. Esse aqui é um Focus, motor Zetec, mas essa dica dá para o Ka, para o Fiesta, para EcoSport, para toda a linha Zetec. E como eu mencionei, esse defeito aqui aparentemente é um defeito que pode acontecer em qualquer motor. Olha o barulho que ele está fazendo. O cliente falou que foi dar uma volta, o barulho está muito alto. Ele falou que não acendeu a luz de óleo nem nada, simplesmente começou esse barulho. Aí ele achou que era alguma coisa da parte de baixo, uma biela. Vou dar uma aceleradinha para vocês ouvirem, ó. Barulho bem alto, né, pessoal? Então, aparentemente, pessoal, parece ser um barulho de uma biela, algo mais assim. Mas pelo que eu tô ouvindo aqui é na parte de cabeçote. Eu vou entrar aqui e vou fazer um teste de compressão. Se eu pegar defeito em algum cilindro, provavelmente é uma queima de junta entre cilindros. Ou ela pode queimar do 1 pro 2, do 2 pro 3 ou do 3 pro 4. Aí que acontece? Ó, pessoal, vocês viram aquele barulho, eu mencionei. Ele aparenta ser uma biela, algo assim. Mas normalmente ele está relacionado a queima da junta do cabeçote entre cilindros. Então, na hora da explosão, ele joga fogo no outro pistão e muitas vezes tem combustível. Então, dá uma pré-ignição através desse fogo que passou pelo outro pistão. Então, por isso que ele dá aquele, tipo, parece uma batida de pino, parece estar grilando, um barulho bem alto e bem chato. O cliente já veio aqui achando que era algo de motor mais a fundo. Aparentemente, é o cabeçote. Eu medi aqui na correria, medimos compressão, nós percebemos que o terceiro e o quarto é um pouco menor a compressão. Aí, como ainda está bem inicial, o cliente falou que aconteceu ontem à noite e tal. Então está bem inicial, mas se ele continua rodando, essa queima aumenta, o veículo chega a perder totalmente a compressão. Vai dar 2, 3 bar, os outros dá 14, 15, esse aqui dá 2, 3, esses dois. Porque na hora da compressão ele passa para o outro pistão, na hora da compressão desse ele passa para o outro. Então ele fica os dois meio sem compressão. Mas como esse aqui, como eu mencionei, está bem inicial, está dando um pouco a menos, mas não tanto assim significativo, entramos com o medidor de vazão. Aqui nós já fizemos, balanceamos o cilindro, ó. Esse aqui é o terceiro, aqui é o quarto, aqui é o segundo e aqui é o primeiro. Aí, como nós já demos uma implicada nesse aqui através do teste de compressão, estamos indo direto. Ó o barulho. Ó, ele tá aqui normal, mas olha o tanto de ar que tá saindo pelo outro cilindro. Ó, eu vou tentar tampar o cilindro 4, ó. Ô Paulo, tenta tampar ele aí que eu tô filmando, ó. Ó lá, ele vai tampar, ó, tampou, tá vendo? Tira. Ó, então quer dizer, o ar desse cilindro, ó, e fora que o medidor, deixa eu aumentar aqui, ó. Ó, vou pôr a 100 libras. Ó, ele tá tendo praticamente a perda de 90%, ó. Tá vendo? Aqui seria 100% de perda. Aqui seria 100% de vedação. Ele tá praticamente com 90% de perda. Ó, tampa a vela aí, Paulo, ó. Tira, tampa. Agora eu vou pôr o medidor de vazão no quarto, vocês vão ver ele passar pro terceiro.
Ó, pessoal, só para garantir o garantido, porque a remoção do cabeçote é um serviço, se for ver, bem invasivo. Após a remoção desse cabeçote, com certeza vou mandar planar, vou mandar verificar se a altura desse cabeçote está boa. Porque esses carros aqui tem um problema crônico dele perder medida, ele já fica muito taxado e pode vir a levar esse problema. Se eu não me engano, esse cliente andou fazendo esse cabeçote antes de nos conhecer, ele conhece nós há pouco mais de uns 6 meses, já fizemos embreagem desse veículo, fizemos alguns itens de suspensão, mas se eu não me engano, eu não conversei isso com ele agora, mas se eu não me engano, na outra vez que ele veio aqui, ele tinha comentado que ele já tinha feito cabeçote, alguma coisa. É a hora de nós ver se entraram com uma junta L-ring ou sabó. Agora aqui, pessoal, tô com o teste no quarto pistão. Então, do jeito que o ar passou pro terceiro, o ar tem que passar do quarto pro... Não, desculpa, passou do terceiro pro quarto, agora tem que passar do quarto pro terceiro. Aí eu constato com 100% de precisão que a junta queimou entre cilindros. Vocês viram aquele barulho bem característico, é um barulho bem alto. O cliente já veio aqui mencionando que o motor dele estava fundindo. Mas fazendo os testes, nós percebemos que é um defeitinho de cabeçote. Vou abrir aqui, ó. Ó o barulho escapando, ó. Ó, aqui eu tô no quarto cilindro. Eu vou pôr uma vela no terceiro, ó. Ó, tampou, abriu. Ó, tampou, abriu. Tampou. Tá vendo? Abriu, ó. Então, aqui com 100% de precisão, vamos fazer a remoção desse cabeçote. Mandar fazer uma plana nesse cabeçote, trocar essa junta. Vou passar também, vou identificar se tem algum defeito no bloco que facilitou essa queima entre cilindros, ou se esse cabeçote tá taxado, se faltou torque no aperto, ou se a junta é vagabunda. Vou fazer a remoção e vocês vão acompanhando. Ó, pessoal, acabamos de finalizar a remoção do cabeçote. Tirei ele com o coletor de escape, que fica ali para trás. Agora eu vou fazer certinho. Vou identificar onde eram os vazamentos, mas automaticamente vai trocar tudo essa junta. Vou dar uma olhada geral como é que está o estado do cabeçote. Vou pedir para a retífica ver se está muito taxado, qual foi o motivo de ter queimado essa junta. Ó, pessoal, como nós fizemos o teste, deixa eu tentar dar um zoom bem de perto aqui, ó. Esse gera aquele defeito, pessoal, ó. Simplesmente, como eu mencionei, ó, pessoal, aqui pode ser um cabeçote que está fora de medida já, que ele deixou mais taxado e automaticamente a compressão mais forte acabou queimando. Pode ser uma junta sem qualidade, aqui pode ser também. Aqui pode ser um defeito no bloco ou uma falta de torque nesse cabeçote aqui, pessoal. Vou dar uma identificada. Primeiro eu vou começar vendo que marca de junta foi usada aqui. Se é alguma junta que é o meu padrão usar. Se a junta for tudo certo, vou dar uma atenção nos parafusos, que o ideal é sempre substituir. Vou ver a disponibilidade desses parafusos, o cliente está com uma certa urgência. E como eu mencionei, vou mandar a retífica ver lá o cabeçote, a medida se está dentro, se tinha algum empenamento mais visível que tenha ocasionado isso. E eu vou passar também nossa régua de verificação de empena aqui no bloco, para ver se tem algum defeito, vocês vão acompanhando, beleza? Mas fica essa visão aí, ó. Deixa eu tirar a junta aqui para vocês verem, ó. Ó, dá pra ver certinho onde cortou, tá vendo, ó? Ó, só cortou ali, tá vendo? Era pra ser assim, ó. Ó aqui onde cortou, ó. Ó, pessoal, aqui tá o cabeçote já removido, já deixamos pronto para a retífica vir recolher. Já vou telefonar para eles virem recolher. Só tô dando uma repassada, porque depois quando voltar da retífica ele fica irreconhecível. Apesar, pessoal, que esse cabeçote realmente está com cara que foi feito não há muito tempo. O cliente falou que faz na média de 1 ano. Ele falou que inclusive no dia teve que trocar o cabeçote. Então eu vou ter que ver, ó, motorzinho 1.6. Eu vou ter que ver certinho como que está esse cabeçote, parte dos balancinhos, comando, tucho. Vou dar uma atenção geral, vai ser desmontada as válvulas, mesmo que foi feito. A minha retífica sempre gosta de conferir. A junta do cabeçote ali, pessoal, que foi utilizada, não é uma junta do cabeçote ruim. Foi usada uma sabó. Agora não tenho problema com a sabó. Instalo aqui na oficina sem medo, sabó e L-ring. Vamos ver certinho se foi algum defeito da junta, uma falta de torque, um parafuso já que está um pouco enfraquecido, não está dando o torque ideal. Se tinha algum defeito no bloco lá, aonde queimou foi bem aqui, ó, nesse risquinho tem até um carocinho aqui, mas é resto que queimou da junta. Vou pedir para a retífica ver como é que está a medida dele, se por um acaso o cabeçote está muito taxado, tá alguma coisa assim. Aí eles vão me dar um parecer mais técnico nessa parte aqui. Em contrapartida, vou já limpar o bloco lá. Vou passar minha régua de empeno lá, que tem até um vídeo aí, vou deixar na descrição. Como testar o empeno do bloco.
e vou ver se tem algum defeito naquela parte lá. E vocês vão pessoal, agora acabou de chegar aqui para nós o cabeçote. Vou dar início à montagem desse cabeçotinho do Zetec. Aqui, pessoal, ele foi para a última medida. Normalmente aqui tem um número. Ele estava escrito 19. Quando esse número quase some, pessoal, ó, praticamente sumiu, ó. Tem só um vulto, deixa eu ver aí. Tem só um vulto do número 1 ali. Então praticamente está na última medida. Esse cabeçote foi para a última medida. Aí o cliente está ciente. Vamos montar agora com o jogo de junta que eu vou mostrar para vocês ali. Uma junta bem mais resistente da que estava aqui. E ele foi para a última medida, mas está dentro ainda. Esses cabeçotes, pessoal, hoje em dia é muito difícil de achar, porque eles trincavam bastante, teve muita substituição lá atrás. Hoje eles estão bem escassos. Então hoje aqui, se tiver que refazer alguma coisa, tem que mandar fazer um preenchimento completo dessa parte aqui do cabeçote e a usinagem. Isso aí tem uma empresa na cidade de Ribeirão Preto, aqui na nossa região, que faz esse serviço. Já montei um, não tive outra escolha, nós não achamos, então eu comprei esse cabeçote recuperado. Esse aqui não, ainda é original e foi para a última medida. Aqui, pessoal, as válvulas estavam tudo certinho, fizemos só assentamento. Eles observaram bastante folga nos guias de válvula, trocamos 4 guias de válvulas. Aqui, na parte de cima do cabeçote, trocou o vedador e trocou os tuchos. Ele falou que os tuchos estavam desmontando, saindo, acabou trocando os 8 tuchos. Então o cabeçotinho ficou bem acertado, ficou bem certinho. Esse é o padrão da nossa retífica aí, eles são bem caprichosos. Aí aqui, pessoal, ó, eu vou trocar o sensor de temperatura da injeção, vou trocar esse acoplamento de água que estava com um início de vazamento, a válvula termostática, e tinha sido tudo trocado mesmo, pessoal, como o cliente mencionou, há um ano tinha feito. Só que estava muito enferrujado isso aqui. Aí nós trocamos esse acoplamento que eu estou pondo é o original Warrior. Estou fazendo a instalação dele, ele é o genuíno, é o original que vem na Ford dessa marca. O jogo de junta, pessoal, olha que junta bonita do cabeçote, de metal, ó, esse metal dourado. Vai ser instalada essa junta aqui, ela é bem mais resistente do que a junta normal. Essas de metal aqui, elas são bem mais resistentes. Vamos fazer um teste no cabeçote, no bloco ali, porque ele mencionou que não viu nada de muito anormal aqui na hora de usinar. Então, como tinha uma queima na junta bem nesse ponto aqui, nós vamos medir o bloco lá para ver se o defeito está lá no bloco. Então, vocês vão acompanhando aí. Mas aqui é uma visão geral, ó, água desmineralizada e aditivo vai ser instalado também. Ó, pessoal, essa aqui é uma régua de empeno. Essa eu fui sorteado da Elring. Teve um treinamento dela, eu fui, graças a Deus, o sorteado aí. Aí eu vou verificar. Uma régua dessa aqui, pessoal, tá na média de R$1.000 a 1.200, ó. Aqui você passa a tinta. Essa é uma tinta especial para traçagem. Aqui, pessoal, ó. Vai mexendo assim, ó. O negócio é não deixar falhando, ó. Tem que passar até não ficar falha, pessoal, ó. Aí na hora que você passar no bloco, aonde tiver plano, esses cortes que ela tem no meio aqui, ó, isso aí é para tirar o excesso de tinta, para não ter perigo de estar muito grossa a tinta e de repente cobrir algum lugar que não era para cobrir, entendeu? Ó, só não deixar falhado. Essas diferencinhas de cor é totalmente normal. Tá vendo? Isso aí é que a tinta tá brilhando, não é que tá falhando, é que depende da iluminação, ó. Tá vendo? Tinta mesmo não tá falhando, mas olhando por aqui parece que tá umas faixas brancas mesmo. É aquela forma tipo uma espuma. Tá vendo? Ó, você passa ela é bem grossa, ela forma como se fosse uma espuma. Agora eu vou lá no bloco e vou passar ela. Pode soltar, ó, pessoal, aqui eu tô passando a régua de empeno só para verificar como é que tá esse bloco. Não tô indo muito a fundo lá para fazer aquele teste elétrico, desmontar tudo. Eu tô fazendo mais nessa parte aqui, que é a parte, você vai deslizando, pessoal, ó. Aonde tá na mesma altura, ela pinta, tá vendo, ó? Segura aqui, ó, muito boa essa régua, olha lá como é que fica. Aqui você limpa certinho, passa um lubrificante. Pô, mostra aqui, Paulo, para evitar que ela oxide, tá vendo? Ela tem uns pontos que ela oxida, então você passa um lubrificante para não oxidar. Ó, pessoal, aqui que era ponto que eu tava preocupado, ó, mas eu vi que tá tudo certinho. Um ponto que tá um pouco mais baixo é ali, porém tem bastante cabeçote e bastante junta para vedar ali ainda. Mas o ponto nosso que nós estava com uma dúvida se tinha algum defeito no bloco era aqui. Então acredito que aquela junta de metal vai resolver o defeito aqui. Ou poderia ter algum empeno que passou batido lá na retífica na hora da usinagem. Porém, agora veio certinho o cabeçote, constatamos que o bloco tá certinho e vamos montar e finalizar esse serviço. Ó, pessoal, aqui ó, nós tiramos toda aquela tinta azul só para deixar aí marcado certinho, colocado nos guias certinho. Olha que qualidade de junta, pessoal, que junta linda, né, ó. Elring certinho.
Agora, pessoal, vamos fazer a montagem aqui. Ó, vocês viram que aquela parte lá, que a tinta não pegou, mas é uma parte que nem a junta veda em cima dela, tá vendo? Então por isso que como a junta não veda nela, era um espaço que a água deu uma pequena corroída, alguma coisa assim, ó. Mas agora tá bem certinho, ó. A junta faz todo o contorno. Essa junta aqui, pessoal, não é simplesmente uma junta de chapa. Ela tem pontos de resistência diferentes. É feito um estudo lá, cabeçote por cabeçote, um serviço bem individual. Aí eles fazem um estudo, vamos supor, no Zetec. Então, alguns pontos aqui da junta, ela é um pouco mais reforçado que outro, porque é o ponto que eles fizeram o estudo, é o ponto que mais sofre. Que nem aqui, ó, ele é mais reforçado. Então, nesse sentido aí, a Elning é bem mais atual do que a Sabó. Sabó é muito boa, só que no fundo está um pouco desatualizado. A Elning está com tecnologia alemã e os estudos é tudo atual. Então na atualidade essa junta é melhor que a Sabó. Mas instalo sem problema nenhum as duas. A outra, como vocês viram, era uma Sabó de aquele material. Essa aqui já é de chapa, bem mais resistente. Testamos o bloco, vocês viram que não tinha problema nenhum. Vou fazer a inserção do cabeçote e acredito que será sucesso. Ó, pessoal, agora já fizemos a inserção do cabeçote em si. Já entramos com o torque de quilo. Aí, pessoal, é o seguinte, ele tem os parafusos do cabeçote. Ele tem 10 parafusos que são M11. E tem 2 parafusos aqui que vai só ali na parte da corrente de comando, que é M8. Aí os M11, que seria daqui para lá, esses 10 parafusos, o torque dele é 4 kg na primeira fase, na segunda fase 120 graus. E os M8, ele é 1,5 kg e na segunda fase 45 graus, beleza? Aqui nós já entramos com o torque de quilo, já colocamos aqui 4 kg, repassamos todos para conferir se deu 4 kg. Ali nós já colocamos 1,5 kg nos M8. Aí, pessoal, uma dica. O torque de quilo, você pode vir torqueando, beleza? Se você ficar na dúvida, será que o torque é esse? Você vem e confere. O torque angular não tem como conferir, então o que eu gosto de fazer? Depois que eu entrei com o torque de quilo, eu faço uma marquinha todos na mesma posição, tipo eu faço uma pontinha amarela aqui, uma pontinha amarela aqui, uma pontinha amarela aqui, em todos. Porque quando eu dou o torque, se eu ficar na dúvida, será que eu torquei esse? Se todos tiver, vamos supor, com a tinta para cá, porque eu dei o torque, e esse estiver reto ainda, quer dizer, eu não entrei no torque angular nele. Principalmente quando é 2 fases de torque angular, então é um macete nosso. Então vou marcar todos eles, já repassamos, conferimos, tá com os 4 kg ali, tá com 1,5 kg. Vamos identificar eles certinho com a tinta amarela e vocês vão acompanhando. Ó, pessoal, ali eu tinha marcado, como eu mencionei, todo mundo ali mais ou menos no zero. Ó, aqui com 120 graus, dá até para você monitorar se você não esqueceu nenhum de dar um torque. Tá vendo que tá todos na mesma posição, ó? Então por isso é muito importante no torque angular você identificar os parafusos, para não correr o risco de eu torquear todos e de repente esquecer esse, que como eu mencionei, no torque angular não tem como testar. Perfeito? Até o pequenininho lá nós também marcamos, ó. Vamos ver se eu consigo ver lá dentro ele. Acho que não vai marcar lá dentro, ó lá. É que não dá para ver certinho. Mas perfeito, agora eu tô finalizando aí. Vou montar a parte da corrente de comando, pôr no sincronismo, colocar o tensor, já montar essa tampa, já começar a entrar com a parte aqui do coletor, acoplamento de água, dar vida a esse cabeçote. Ó, pessoal, aqui foi instalada a corrente. Reparem, pessoal, que aqui ele tem um dentinho, tá vendo? Esse dentinho é que eu tô pegando meio fora de posição, ó. Se eu conseguir mais pra cá lá, tá vendo, ó? Esse dentinho, ele bate bem no meio desse triângulo, ó. Vou tentar... Ixi, escapou da mão aqui. Esse, você viu que o dentinho aqui, ele é um marrom, ele é meio cor de cobre, alguma coisinha assim. Os outros são cor de metal normal. Ele tem que bater nesse triângulo. Embaixo lá também tem. E lá embaixo, pessoal, se você não deixar essa correntinha cair, dificilmente ele escapa lá embaixo, viu? Que ele passa lá pelo virabrequim, então é muito difícil ele escapar. Então você segura ela, amarra alguma cordinha daqui a aqui, enquanto você está fazendo o serviço de cabeçote, depois você passa, colocou, não tem erro. Aí, ó, você vê que tá no momento ali de compressão, ó, tá os 2 cames para cima, tá vendo? Então é o PMS mesmo. Aí para finalizar aí, pessoal, só montar agora, vou dar umas 2 voltas no motor, sempre é padrão nosso. E finalizar a tampa, já montamos o coletor tudo. Depois eu vou dar uma lavadinha em tudo. Até bom que vocês vejam o jeito que tá aqui, ó. Ó, borne de bateria sujo, vou passar um bicarbonato de sódio ali. Vou dar um trato em tudo isso aqui, ó. O reservatório tá de molho, tava bem sujo. O cliente falou que agora de momento não vai mexer nisso,
porque ele não estava esperando o cabeçote. Ele tinha feito há pouco tempo esse cabeçote, há um ano, como eu mencionei aí. Mas agora nós vamos finalizar, dar uma boa lavada, deixar o nosso padrão funcionar e ver se o barulho parou. Com certeza parou, né, pessoal? Ó, pessoal, aqui já finalizei a montagem. Estamos agora só nos finalmente aqui. Tinha um servicinho alternativo ali no chicote da bobina. Nós estamos melhorando um pouco. Aí já estamos montando aqui. Agora vou montar o reservatório. Está de molho no LM para ver se melhora. Como eu mencionei, o cliente tem pensamento de passar para frente esse carro. Então ele deu uma limitada em alguns gastos. Mais tranquilo também. Não vai cair a qualidade do serviço nenhuma. Ali é só mais estética. Vamos finalizar essas mangueiras. Tampar tudo que tiver que tampar. Vamos dar aquela lavada. Mas ó, praticamente surgiu. Ó, pessoal, serviço já finalizado. Demos uma boa lavada em tudo, ó. Tiramos tudo aquela sujeira que tinha lá para trás, aquele monte de terra. Olha o capricho, pessoal. Isso aqui brilha até os olhos do cliente, ó. A água, pessoal, ó a cor que tá o chão aqui. Depois nós vamos ter que dar uma lavada. Drenamos esse sistema umas 5 vezes, pessoal, para conseguir que essa água ficasse limpa. Aí agora que ficou limpa, montei com água desmineralizada e aditivo da Tirreno, orgânico, 92% de monoetileno glicol. Então, quer dizer, é padrão de montadora, pessoal, ó. Olha a cor que ficou esse arrefecimento. O nível está um pouquinho acima, porque quando ele esquentar, ele está quente. Quando ele esfriar, ele vai descer. Aí possivelmente o cliente até que vai ter que completar um pouquinho. Vou dar um pouco de água desmineralizada para ele. Mas olha o capricho, pessoal, ó. Lavamos tudo aqui. Deu uma poupada só ali no pano, mas lavamos toda essa borda. O cliente está falando que vai levar daqui para uma avaliação. Vai levar para polir, vai avaliar que ele quer trocar o veículo. Mas falei pra ele, agora você rodaria mais anos e anos com esse cabeçote bem feito, ó. Tudo certinho, sem barulho nenhum. Vou sair pra dar uma volta agora, mas nós já vimos que de antemão ficou bom. Mas olha o capricho, pessoal. Olha como ficou esse sistema. Isso aqui vai até brilhar os olhos do cliente.